Aí, rapaziada da Zap. tô aqui nesse jogo que se chama 171, né? O famoso GTA brasileiro. É isso, mano, não tem, não tem muito o que falar, não. Eu vou testar o jogo, queria só aprender a correr, velho. Ah, aqui, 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 tá. Nossa, pior que eu, eu, eu sou muito ruim de segurar o botão pra, pra correr. Tem como roubar? Vou jogar no mouse, velho, melhor. Tem um carrinho aqui diferenciado. Ó! Oh! Oxi, mano, eu não sei nada do jogo, velho. Eu vou só jogar aqui de buenas. Deixa eu roubar uma motinha logo pra ficar de boa. Peraí, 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 peraí. Meu Deus, tá, jog... tá tocando um monte da estronda. Como que eu troco? Como que eu troco a música? Não, desligado, tá. Desliguei. Eita, é legal que ele já botou um capacetezinho que eu nem vi, mano. Será que tem tipo missão pra fazer, mano? Eu não sei, velho. Eu tô perdidão. Ó, oh. ó, oh, as cima, mano, com os negócios. Da... Mano. Pior que isso aqui parece um canto, mano Parece perto de onde eu moro Mas também toda rua de, do Brasil tem essas paradinhas, né, mano Os velhos lá fazer os exercícios Uma pracinha, ó Era para ter um lago aqui, será que tem como vazar pra cá? Não, acho que não, né Tem? Você tá indo longe demais, volte agora Não, vou vou longe demais Eita, diabo Não sabia que isso acontecia Eu quero saber o que é esses ícones aqui, mano Ô oh, meu Deus, é o que? É um ponto de ônibus? Você precisa estar em um carro para iniciar esse trabalho ah, deixa eu pegar um carro ali. Vale, meu Deus! A véia! Ô, oh, minha, minha senhora! Vou tentar ajudar ela aqui. Vai pra lá, minha senhora. Parece alguma tia minha. Vai! Oi, tá, eu ajudei. Tudo jóia. tudo jóia, minha filha. Tu é doida, né? Então, tá, pressione Y para cumprimentar. N para ameaçar os pedestres. Pode ir para. Pode ir? É, pode Hoje eu não fiz nada Como que eu esse trabalho? Ó, você pode dar carona para essa pessoa A remuneração de 240 Tá, interage com o trabalho Ah, mano Eu sou Uber, né, mano? O cara trabalha, mano Eita, eita, pô porra. Que porra é essa, doido? Peraí, mano. Tô só entregar o cara. O carro do nada, mano, não se jogou pro lado. Tá acredita? Não bora respeitar as leis de trânsito, né? o carro do gás, só com um pequeno medo de, de bater esse desgraça desse carro. Alombada. O cantozinho longe, mano. Vou ganhar 240 conto para deixar eu velho ali. Você é louco? Tá, <laughs> tá aqui, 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 aqui. Tá. Leva passageiro até o destino marcado no mapa. Os entregues esse, esse, Pra para cancelar o trabalho. Não. peraí aí. Vai pra passar aí, filho Tô tentando deixar o cara, mano. Aí deixei. Ué, como é que eu deixo o homem? Mano, eu tô em cima do, do, do lugar que é pra deixar. Aê, deu certo. Nem percebi a viagem. É claro, né, cara? Tá comigo, tá com Deus, meu amigo. Tá, vai buscar o passageiro. Uma entrega realizada. Segurei para cancelar o trabalho. Não, mano, agora. Pera, eu não quero trabalhar de Uber, não, mano. Eu quero fazer outras coisas. Tá, eu vou segurar. Eu já ganhei o dinheiro? Ganhei já. Então, bora. Tá, cancelei o job. Bora fazer outra coisa, né? Esses bandos aqui. Parece estar tá perigoso. O que, que é isso aqui? Ó? Igreja Pastoral Aliança dos Anjos. E aí, doido? Meu Deus, mano. Olha a cara do indivíduo. Pelo amor de Deus. Eita. Foi moda, ele foi sem querer. <laughs> eu quero fazer outro trabalho, mas eu quero ganhar dinheiro, mano. Onde que tem armas? Ali é passageiro. Peraí, peraí. Vamos lá. Tem como eu ver o mapa? Tem, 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 tem. tem. Peraí, aí, para, aí, para aí, para aí, para o carro. Eu tinha visto um íconezinho de arma, velho. Ah, é. Próxima direita até o final, vai. Próxima direita até o final. Bora nós. para o quê? Suple... Mano, nem a pau. Supletivo é aqui. Complete o ensino médio em seis meses. Se prepare para concurso e entre no mercado de trabalho. Olha aí, mano, ó. Pra quem estiver precisando aí, ó. Cheguei no ponte da arma. Vamos nós. É aqui mesmo? Aparentemente. Ah, não, é aqui. É com o brother aqui, ó. Ih, rapaz Essa é uma loja ilegal A polícia não irá gostar de te ver por aqui Além disso, pode ser perigoso Tá, tá, tá É... Interagir com a loja Nossa, é muito dinheiro, velho Vou Comprar um oitão, né, então Que é o único que dá pra comprar É, mas só dá pra levar esse aqui, meu filho Dá pra trocar aqui, tá, beleza Sossegado Tô suave, mano Por enquanto, suave Mano, eu não sei o que, que eu faço Eu quero ganhar dinheiro Acabei de gastar o dinheiro todo Quero trabalhar de eletricista Ó, oh, o que, que é essa moto aqui, ó a minha moto que eu peguei. Tem uma moto aqui, ó. Locadora, conte comigo. O que, que é que tem aqui? É entrega? Você precisa estar em uma moto com um baú para iniciar esse trabalho. Ah, é, Uber Flash. Tá, picolé sorvete caseiros, varejo atacado, encomenda. Ó, oh! clínica estética, Harmony. Mano, só as coisas boas. Hum, vamos comprar uma roupinha aqui. Vamos, vamos. Visu vestuário Meu Deus, mano Vou Comprar uma roupazinha Ó, oh, uma toca Hum, uma toca cinza Não, quero uma toca preta Ou oh, essa que é da hora, labareda, da hora Tá da hora, mas calma preta, reg Toca do reg <laughs> Nossa, do Egg 85. e é original, viu? As boné azul claro. Mano, eu vou, eu vou comprar a touca do reggae. A touca do reggae, vamos ver o óculos. Meu Deus do céu, a cara do indivíduo. Isso aí tem cara de Alamanto mesmo, viu? Olha aí. Olha a cara do Alamanto. <laughs> Meu Deus. Mano, Peraí, isso aqui é espelhado? Nem a pau que é espelhado, velho. Laranja? Eu não tô vendo laranja. É porque tá escuro ainda dá pra ver, ó. Mano, acho que vai ser esse aqui mesmo, ó. Gola Polo, bonitinho. Estiloso. Mano, essas roupas, velho. Nossa, essa aqui. Mano, nossa senhora, isso aqui tem tudo na feira. Mano, Minha... oh, ô, peraí, peraí. Olha aí, combinando. Costume. Oxi. Ah, eu acabei meu dinheiro, nem. Nossa, velho. Não, não acabei não. Amaldi... Ah, agora eu vou poder pegar aquele trampo lá. Nice, meu amigo, nice. Tá de boa. Cadê? Era aqui, era? Era aqui mesmo, aqui. É. Interagir com o trabalho. Tá, agora... moto Ah, agora é só entregar lá na frente. Simbora. 180, mano. Só pra comprar a chinela, mano. Eu tô indo só pra comprar a chinela mesmo. Ei, mas o bicho é trabalhador, mano. Roubei não sei quantos veículos. Eita, passei direto. Toma. Meu Deus, a cara da mulher. Meu Deus do céu. Toma aí. Pois toma, filho. Vai. É, meu amigo. Cadê os caras? Ó, oh, um campozinho de futebol. Ô, uh, será que eu tô pra jogar? Ei, mano. Bora jogar uma bola aqui, mano. Futebolzinho aqui. Vai, mano. Ué? Uma bola de pedra? Mas é os caras falam um negócio desse. Deixa eu falar com esses caras aqui, ó. E aí, indivíduos? Vocês querem ser meu amigo? Essa é uma empreitada criminosa. Remuneração é de 800. Cobrança de contas. Elimine o alvo marcado no mapa. Tá. Nossa, bem pertinho. Ah, bem facinho, meu amigo. Olha, meu Deus, o cara tá corre caindo. Ai, não, ele tá só apoiado direito. Ei, foi mal. Foi mal, doido. Mano, ele tá aqui, aparentemente. Nem, mano, nem ferrando que botaram o oh, petit, hein? Casinhazinha top. Só tô invadindo mesmo, de boa. Cadê o ca... Vai. Churrasqueira cara? Vai. acho o dos caras. Uma raiazinha. Ó. Mano, cadê, velho? Eu tô é trancado aqui. Ah, velho, eu tô trancado. Cadê esse cara, velho? Ó, entrar na casa onde você foi chamado. Se não foi chamado, pode trazer para as autoridades. Ah, mano, o cara tá aqui dentro. Como eu entrar aqui não? Nem ferrando que tava aberto. Eita, esse doido aqui mesmo. Eu não sei se era ele, ó. Se for ele, já era. Ai, meu Deus, sai daqui. Será que ela é, é ela? Consegui! Para, meu Deus. Foge, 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 foge. Foge, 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 homem. Foge, pelo amor de Deus. Eu ganhei o dinheiro. Ai, meu Deus, a polícia, a polícia tá vindo. Pode vir, pode vir. Não, meu chapa, eu tenho nada aqui, não. A galera correndo. Morreu o quê? Doido, vai fugir. E cadê a polícia que eu não tô vendo? Yeah, nem vou me achar, os otários. Puta que pariu. Toma. Toma, toma. Ah, meu Deus, as balas. Beleza. Meu Deus, não morreu, não. Sai do meio, homem. O cara quer roubar a minha, minha moto. Porra, morri. Ai, não, mano. Como é que de... Foi pra vala. Putz, velho, não dá pra comprar isso ou oh, tem outros aqui, ó Agora que eu vi Meu Deus, é muito caro tem como roubar, não Fazer um código Não, eu vou comprar uma, uma pistola, vai Tá, beleza Cacete. e agora... Uh, será que dá pra pegar a arma dele? Uh, meu Deus Não sabia disso, não Cadê a polícia? Cadê? Ele? Pode vir, rapaziada quem que tá atirando? Olha, meu Deus. Pera aqui que eu acho que essa zona é perigosa. Se eu sair daqui, eu fico de boa? Oxe, a pobre da mulher morreu. Não, não. Eu queria pegar uma polícia. Pois tome. Yeah. Será que dá? Falha, meu Deus. Vai, vamos ajeitando a luz ali. Quem tá matinando? Mano, acho que vai explodir, viu? O cara tá lá mesmo com a janta. Ai, não, mei Eita, porra! Caralho! Falha, meu Deus! Puta! Beleza!